Gonçalves, tá aí a represa do gol. Pois é, e aí se você não tem o fôlego, que é absolutamente compreensível, porque o Corinthians treinou 4 dias e está voltando de férias, mas tem a memória, não é, Milton? Memória do que foi feito no ano passado, memória de como executar umas jogadas, e é isso que o Corinthians está utilizando nesse confronto, em que até agora, por estar em atividade, você vê o PSV mais bem, o PSV mais... Falta do Jadson, a entrada do Rodriguinho por trás da marcação do PSV fez 1-0 ainda no primeiro tempo. No segundo tempo, a equipe do PSV teve muito mais o controle do jogo, pressionou muito mais. Por quê? Porque a equipe reserva do Corinthians não tem o mesmo entrosamento. Me chamou a atenção a movimentação do Júnior Dutra, foi a sua participação que deu um pouco mais de consistência ofensiva à equipe do Corinthians, mas a maior parte do tempo o Corinthians ficou se defendendo, né? Estamos revendo aí o gol. Você vai vendo o reloginho ali, né? Repare que era 48, o gol sai exatamente para o pênalti. Autorizado, perna direita na bola, batida e o... PA cobrando o pênalti, abrindo a série. Tomando distância, Zoe é o goleiro, goleiro grandalhão também. Está autorizado o Júnior Dutra, perna direita, batida e o gol do Júnior Dutra. Bom estilo, hein? Força no alto, quase no ângulo a bola. Uma pancada do Júnior Dutra. Tá tudo igual, 1-1. Não há goleiro que consiga defender uma cobrança desse tipo. Ah, uma dessa. Você pode botar dois goleiros que não pega. Passar a linha, tá na hora errada. 1-1, os dois times convertem as primeiras cobranças. Quem vai bater agora é o Schwab, o zagueirão. Zagueirão em geral é na base da ignorância. Vamos ver se ele vem para pancada ou se vem para categoria. Partiu o alemão Schwab, a batida e o gol! Vai bater o segundo pênalti do Corinthians. Tem uma boa bola parada o Felipe, né? Costuma bater forte na bola. Espero não ter secado. Lá vem Felipe Bastos. Perna direita na bola e o gol do Corinthians. Do TV agora também. O gol do Corinthians com o Felipe Bastos. Ele queria derrubar o narrador. É. Tá me testando. Começo de temporada, ainda tô sem ritmo. O goleirão também acertou e quase chegou o Kaique. O goleiro do PSV. Duas cobranças para cada lado, duas bolas convertidas para cada lado. E agora o Lammers, que fez o gol de empate em cima da hora, tem a chance da sua cobrança. Perna esquerda na bola, a batida, Kaique! Kaique! É, Lammers, estava se consagrando, fez o gol de empate, e aí perde o pênalti, o Corinthians tem a chance de pular à frente, Kaique! Outra defesa importante, veja como ele já tinha acertado bem o primeiro pênalti, ele tinha acertado bem o canto. Dessa vez ele não só acerta o canto, como contribui. O Corinthians e pode botar o Corinthians na frente, também canhoto. Perna esquerda, a batida e o gol do Corinthians. O Corinthians pula à frente, 3-2. Três cobranças para cada lado, o Corinthians em vantagem. Vamos para a quarta cobrança holandesa. É o colombiano Arias, o lateral direito. Ali atrás do gol do Kaique, só tem corintiano. Olha. Pouca distância para a bola. Autorizado o Arias. A batida hoje. Aí vem o Camacho. Para a quarta defesa, para a quarta cobrança corintiana. Ele contra Zoe, para tentar manter a vantagem do Corinthians. Está autorizado, se concentra, perna direita, partiu para a bola, batida e o gol do Corinthians. 4-3. Vamos para as últimas cobranças desta série. Se o Kaique pegar, ou se o jogador holandês botar para fora, o Corinthians já ganhará o ponto extra. Todas as cobranças corintianas, por enquanto, muito boas, né? No canto, algumas altas, sempre buscando a bola próxima à trave. Vamos para
A cobrança agora do Marlen. Na série de 5 é a última cobrança holandesa. Se essa bola não entrar, o Corinthians já ganhou. Se não, ainda vai ter a chance na sequência, na última cobrança. Partiu Marlen, a batida e o gol! Ganha a disputa e leva um pontinho extra, fica com 2 pontos neste jogo. Giovanni Augusto será o encarregado da última cobrança. Goleiro Zoe no centro do gol. Giovanni toma pouca distância. Mais um destro. Autorizada a cobrança. Partiu Giovanni. O gol do Corinthians. O Corinthians converte os 5 pênaltis. Kaique fez uma defesa. Portanto, o Corinthians ganha um pontinho a mais. Depois do empate no tempo normal de 1-1. Na cobrança de pênaltis, o Corinthians vence 5-4. O Corinthians sai de campo com 2 pontos contra 1 ponto da equipe do PSV. E leva esses 2 pontos para o confronto contra o Rangers no próximo sábado, para tentar aí aumentar o número de pontos, quem sabe levar o título do torneio da Flórida. E nós vimos ali a imagem exatamente do Léo Santos, né, com o Mauro Júnior. Aí estão os dois. O Felipe Diniz já tinha dito.